This is my story. A minha experiência em Portugal tem sido intensa, digamos assim. Eu vim sozinha, cheguei sozinha, mas esse era um plano familiar. Então, 4 meses depois que eu cheguei aqui, os meus pais chegaram também. Meu pai, minha mãe e meu irmão mais novo. Isso é uma coisa que, como uma imigrante brasileira, né, de um país que também fala o mesmo idioma, é uma questão que paira principalmente no último ano. Eu ainda não tive a oportunidade de voltar ao Brasil nesses 2 anos. Então, principalmente no último ano, a pergunta sobre. Bom, depois de um tempo a gente começa a se questionar um pouco quem a gente é, né? Porque a gente perde as referências. Mesmo estando tão próximo dos meus pais, a 3 horas de comboio, a gente se perde um pouco no, no, em quem a gente é. Então, se questionar sobre a própria experiência de vida se torna uma constante. Viajei com poucas coisas, viajei com alguns cadernos, são cadernos que eu mesma faço, né? Esses não, esses são de uma marca. São meus diários. E esses em particular, muito importantes, eu tenho outros. Mas esse aqui começa em 2015, sim, 2015, 16, 17, 18, e 19. Tem um aqui que são 2 anos. 2015, um ano que eu comecei no Chile, passei pelo Paraguai. Voltei, decidi voltar para o Rio de Janeiro. Para quem é imigrante sabe que voltar é uma decisão meio sofrida às vezes. E pronto, vai até 2017 quando eu chego aqui, né? De 2000, 2015, do final de 2015 até 2017 eu estava no Rio de Janeiro. Em 2017 eu me mudei para cá. Depois teve o diário de 2018. Então eu tenho aqui um pouco a evolução de muitas histórias que aconteceram ao longo dos meus últimos anos. Em 4 países diferentes. E eu gosto de reler essas histórias, às vezes, para me lembrar algumas coisas, né? Tanto para me lembrar da minha capacidade imaginativa e da minha capacidade poética, da minha capacidade de escrever, tanto para lembrar quem eu sou, né? Para lembrar das histórias que eu tive, das coisas que eu alcancei. Do, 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 do.